tela de cinema, blue, blonde, blé. Bye, bye. Bye, bye. Sanky. Olhei até eu ficar cansado de ver os meus olhos no espelho. Chorei por ter despedaçado as flores que estão no canteiro. Os punhos e os pulsos cortados e o resto do meu corpo inteiro. As flores cobrindo o telhado e embaixo do meu travesseiro. As flores por todos os lados, as flores em tudo que eu vejo. A dor vai curar essas lástimas, o sono tem gosto de lágrimas. As flores têm cheiro de morte, a dor vai fechar esses cortes. Flores, flores, as flores de plástico não morrem. Lei, lei, você disse... Você disse que os Titãs haviam assinado seu próprio atestado de óbito. Nunca vi tamanho exagero. A saída do Nininha foi providencial. Os Titãs agora são eles mesmos. Seria um disco retrógrado só porque não flerta com reggae e outros estilos? Ele é absurdamente rock and roll. E as guitarras são barulhentas, sim, eu adoro isso. E graças a esses caras que eu posso dizer que o rock brasileiro está vivo, alto e sujo! Aê! Teve desde o começo uma vontade da gente tocar junto, que era uma coisa que a gente tinha nos últimos LPs perdido um pouco de vista, que é você captar a emoção como se fosse ao vivo, como se fosse no palco, a gente tocando de verdade, um olhando para a cara do outro tocando. Junto e o resultado do que a gente faz junto acaba sempre sendo melhor do que a gente faz sozinho. Eu acho que as coisas crescem a oito, entendeu? Existem alguns trabalhos paralelos, mas por enquanto a gente tá falando coisas interessantes juntos. Eu acho que a gente se influencia, entendeu? É como no palco também, a postura do palco, a movimentação. Acho que a gente tá sempre fazendo a coisa junto. A gente não tem tido tempo de ficar separado. Senão acho que até a gente ficaria. Eu não sou da sua turma, eu não falo a sua língua. Minha vida é diferente da sua. Estou aqui de passagem. A gente estava no meio do trabalho para gravar esse disco Titanomaquia, e o Arnaldo estava
um dia chegou com uma cara meio aqui pálida mesmo, aqui. Lugar. A gente achou que tinha alguma coisa estranha, ele falou, ó, eu tô com um problema em relação aos Titãs, eu tô saindo dos Titãs. Aí todo mundo falou, mas isso já tá, já foi bem pensado e tudo. Pensa mais um pouco, amanhã a gente volta a conversar. Ele voltou no dia seguinte e falou, realmente eu vou ter que fazer o meu trabalho, tá tomando uma proporção muito grande na minha cabeça e não tá sendo mais compatível a minha vida com os Titãs e tal. Aí, adeus, e a gente continuou trabalhando, tudo numa boa. O motivo da minha saída não é discordância estética com o que os Titãs vinham fazer, mesmo porque o último LP que eu tô dentro e tudo isso é já voltado para uma coisa de rock mais pesado e tudo isso. Agora, o motivo da minha saída é a minha indisponibilidade física de cumprir tudo que eu estava querendo realizar, entendeu? Esse disco, acho que foi um momento sério, juntou tudo. O fato do Arnaldo ter saído, que liberou uma coisa de rock mais pesada que a gente queria fazer. Com o nosso 8º LP, com a produção do Jack Endino, e a gente veio num momento da nossa carreira onde a gente perdeu um membro, né? Mas não o membro principal, porque sobraram 7 cabeças, entendeu? Então o nosso disco reafirma a nossa intenção de tocar uma música consistente, pesada e barulhenta.